Bom dia, meu nome é Kátia, sou da Secretaria de Estado da Saúde e nós estamos de volta com a nossa oficina de técnicas administrativas. Hoje, o módulo 4, nós vamos complementar a redação oficial. Para essa atividade de hoje, a gente vai trabalhar um pouquinho mais de forma prática com os documentos que foram passados para vocês na segunda-feira pela Cláudia. Então, hoje nós vamos trabalhar mesmo, nós vamos realizar textos, fazer atividades de construção de texto. Para começar, eu quero abordar um ponto de gramática que vocês vão precisar, que vai ser bastante útil para vocês utilizarem quando vocês estiverem construindo os documentos, que são os pronomes e as formas de tratamento. Como que vocês vão se referir aos seus destinatários quando vocês estiverem construindo os textos de vocês? Então, para começar, pronome de tratamento. Ele vai ser definido de acordo com o cargo ou a função ocupada pelo destinatário da correspondência. Então, dependendo de quem é o destinatário, você vai utilizar uma forma de tratamento diferenciada. Então, as formas oficiais são pronome de tratamento, ou seja, aquele pronome que você vai utilizar para se referir a essa pessoa, e um vocativo, que é a maneira, que é a forma que você vai tratar, que você vai chamar essa pessoa. Seria mais ou menos num exemplo bem prático, bem cotidiano, vocês dizerem assim, alguém dizer assim para mim, Kátia, você vai almoçar hoje? O Kátia seria o vocativo. O você seria o pronome de tratamento. Então, os exemplos que nós vamos passar para vocês agora são os que vocês vão utilizar nos documentos, são as formas oficiais que vocês vão utilizar nos documentos que vocês vão redigir. Então, são as seguintes: formas de tratamento. Se o destinatário da correspondência, quem vai receber a correspondência que você está criando, for presidente da República, presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado, do Supremo Tribunal Federal, você vai utilizar como forma de tratamento Vossa Excelência. Como vocativo, você vai construir a seguinte expressão: Excelentíssimo Senhor e mais o cargo que a pessoa ocupa. Ou, no caso do feminino, Excelentíssima Senhora e mais o cargo que a pessoa ocupa. O endereçamento vai ficar da forma como vocês estão visualizando. Ao Excelentíssimo Senhor, o nome da pessoa, o cargo que ela ocupa e o endereço onde essa correspondência vai ser entregue. Se o destinatário for vice-presidente da República, senadores, deputados, governadores, secretários, ministros de Estado, presidentes de tribunal, prefeitos, vice-prefeitos, presidentes de Câmara de Vereadores, a forma de tratamento é Vossa Excelência e o vocativo vai ser mais simples do que o grupo anterior. Você vai simplesmente usar um senhor ou senhora e mais o cargo que a pessoa ocupar. Lembrando a questão do doutor, que a Cláudia já abordou com vocês na semana passada, na segunda-feira. Doutor não é forma de tratamento, doutor é título. Então, você não tem obrigação de colocar o doutor na frente da pessoa, do nome da pessoa. Você simplesmente vai colocar senhor ou senhora e mais o cargo que ele ocupa. Tudo bem? Então, o endereçamento no caso dessas pessoas vai ser o seguinte: a sua excelência, o senhor ou a senhora, nome, cargo que a pessoa ocupa e o endereço. Em caso de dúvidas, a gente sempre vai voltar e consultar esse material. Esses quadros, essas informações que nós estamos passando, foram retiradas do Manual de Redação Oficial da Presidência da República. Então, lá tem uma tabela um pouco mais extensa do que essa que nós estamos passando, e lá vocês vão conseguir pegar todas as informações no caso de uma dificuldade. Ah, não lembro como é que é. Você pega, consulta lá. É uma informação que é bem simples, é bem prático, você vai rapidinho, você encontra e já coloca o endereçamento correto. Agora, no caso dos destinatários mais comuns, que são mais usuais para o nosso dia a dia, que são as autoridades em geral e particulares.
A forma de tratamento utilizada vai ser Vossa Senhoria. E o vocativo, senhor ou senhora, mais o cargo que a pessoa ocupa. Então, para essas correspondências do dia a dia, isso que a gente usa com mais, mais comum no nosso dia a dia, a forma que nós vamos utilizar é essa. Então, o endereçamento vai ficar da seguinte forma: ao senhor ou senhora, nome da pessoa, o cargo que ela ocupa e o endereço. Agora, complementando essas informações, quando a gente pensa em redação, a gente pensa logo naquela grande dificuldade de escrever. Às vezes, a gente tem bastante informação para colocar, às vezes você olha e vê que algumas palavras, alguns termos estão um pouco repetitivos. Então, eu vou trabalhar algumas formas de você escrever seu documento, de fazer a redação, de forma que ela fique mínimo, com menos quantidade de repetições possível. Então, um dos recursos que a gente utiliza é substituição de alguns termos, para não ficar repetindo, substitui por algum termo que seja equivalente. Esses termos equivalentes, às vezes, podem ser pronomes, tá? Formas de você resgatar a informação que já foi dita anteriormente e você não ter que repetir a palavra outra vez. Separei alguns pronomes demonstrativos porque eles são grandes formadores de dúvida na hora de escrever. Vamos ver um pouquinho. São três formas de você utilizar os pronomes demonstrativos. Você tanto pode se utilizá-los quando você estiver fazendo uma localização espacial das informações, quando essa localização for temporal, ou seja, for tempo passado, presente e futuro, ou quando você estiver resgatando algum elemento dentro do próprio texto. São três formas de você utilizar, com algumas pequenas variações. Sempre geram dúvidas para a maioria das pessoas que escrevem. Sempre tem a pessoa que fala, eu não sei se é esse, o que eu uso agora? Então, eu vou passar algumas tabelinhas de uso bem prático. Também, sentiu dúvida? Volta na tabelinha, confere de novo. Você vai ver que com o tempo você vai se sentir bem à vontade, bem confortável para utilizar esses pronomes. Então, vamos começar. No caso de, eu tenho um elemento no espaço, tá? Espaço físico mesmo. E eu quero apontar esse elemento sem nomear. Ele já foi dito anteriormente, já foi nomeado anteriormente. Eu simplesmente quero resgatar essa ideia que eu já trabalhei antes. Eu vou usar esse, essa e isso. No caso desse elemento, ser próximo de quem ouve. Então, é o seguinte: tenho num espaço de uma sala uma pessoa falando. No caso aqui, eu estou falando, vocês estão ouvindo. Se o elemento que eu quero mencionar está longe de quem fala, perto de quem ouve, eu vou me referir a esse elemento como esse, ou essa, ou isso, dependendo da se for masculino ou feminino. Se por acaso esse elemento que eu estou querendo mencionar está perto de mim, perto de quem fala, distante de quem ouve, eu vou usar as formas este, esta ou isto. Terceira possibilidade é esse elemento está tão distante de quem fala como de quem ouve. Aí eu vou usar o aquele, aquela, aquilo. Vamos ver alguns exemplos para tornar isso bem fácil para vocês. Primeiro exemplo: este documento que tenho nas mãos, ele está próximo de mim, ele está aqui na mão de quem fala. Este documento que tenho nas mãos precisa ser encaminhado para os diretores urgentemente. Outro exemplo: esse documento que você tem nas mãos precisa ser enviado para os diretores urgentemente. Outro exemplo: aquele documento está longe de mim, está longe de vocês. Aquele documento que está na outra sala precisa ser enviado para os diretores urgentemente.
Olha só como com um exemplo fica bem mais fácil da gente perceber. Então, é bem prático. Tá perto de quem fala? Este. Tá perto de quem ouve? Esse. Tá longe dos dois? Aquele. Agora, e quando a localização é temporal, presente, passado, futuro? Como é que eu faço? É mais ou menos a mesma brincadeira. Eu vou utilizar esse, essa, isso. Se o elemento foi mencionado num passado recente, vou utilizar este, esta, isto. Se o elemento estiver no tempo presente, está acontecendo agora, no momento presente, ou se o elemento eu ainda vou mencionar, se ele está num tempo futuro. Terceira possibilidade, aquele, aquela, aquilo. Quando eu quero apontar alguma coisa que ficou num passado remoto, num passado mais distante. Exemplos. Segunda-feira da semana passada foi tumultuada. Segunda-feira da semana passada. Posso falar até que foi há 2 dias. Pode ser um passado pertinho, um passado recente. Esse dia registrou o maior número de ligações recebidas pela secretaria. Passado recente, esse. Este dia de hoje, presente, está sendo tumultuado. Nunca antes a secretaria recebeu tantas ligações. Mais um exemplo. No período anterior a 2000, caramba, mais de 14 anos. Tempo passado, passadão, né? Tá lá atrás. O atendimento ao público naquela época era precário. Até aquele ano, a secretaria ainda não dispunha do atual sistema de cadastro. Percebe então que, tanto na localização espacial quanto na localização temporal, você vai ter como parâmetros quem fala, quem ouve ou a sua situação num determinado tempo, num determinado momento com relação a tempo. Mais uma vez, sentiu dúvida? Volta nesses exemplos que vai ficar bem mais claro. É prático assim, é simples. Se você começar a utilizar com mais frequência, procurar ir atrás da informação toda vez que você sentir dificuldade, você não vai ter dúvida quando for utilizar. Você vai, consulta, vai chegar num determinado ponto que você já não vai mais precisar consultar, você já vai estar dando a informação, você já vai estar esclarecendo para outras pessoas. Porque é bem simples assim, é bem prático. Agora, o terceiro uso que você vai fazer é quando a localização for dentro do próprio texto. Aí, você vai utilizar esse, essa, isso. Se o elemento que você quiser retomar já tiver sido dito, tá? Você vai retomar um elemento que foi dito já no passado. Você vai utilizar o este, esta, isto em duas situações diferentes. Aqui é necessário prestar um pouquinho mais de atenção. Se eu quero adiantar algo que eu ainda vou dizer, ou se eu quero me remeter a algo, me referir a algo que já foi dito, mas foi dito num espaço de tempo mais próximo, quando eu tenho uma enumeração. Então, se eu tenho alguma coisa que eu ainda vou dizer, ou se é alguma coisa em uma enumeração, aquela que está mais próxima, eu vou utilizar o este, esta, isto. Para complementar essa informação e deixar um pouquinho mais clara, tenho uma enumeração e quero me referir ao elemento que está mais distante. Vou usar aquele, aquela ou aquilo. Então, numa enumeração, o que está mais próximo vai ser o este, esta, isto. O que estiver mais distante vai ser aquele, aquela ou aquilo. Vamos para os exemplos, vai ficar bem mais nítido para vocês. Então vamos lá. Diagnosticou-se que está ocorrendo na unidade um grande desperdício de material de expediente. Material de expediente, já me referi ao elemento. Quero retomar sem repetir. Esse problema pode ser resolvido se forem adotadas medidas simples de economia. Então,
Retomei um elemento que já foi dito, não quero repetir, usei o esse. Outro exemplo. Nesta unidade, há muitas dificuldades, dentre as quais as mais graves são estas. Vou falar ainda. Estou usando um elemento para dizer, para me referir a algo que eu vou colocar no futuro. Falha de comunicação entre os setores, desperdício de material de expediente. Mais um exemplo. Falta de comunicação entre os setores e desperdício de material de expediente. Eu tenho dois elementos. Um ficou mais distante, falta de comunicação entre os setores. O outro está mais próximo, desperdício de material de expediente. Kátia, mais distante e mais próximo de quê? Imagina que você está no ponto final da oração. O mais distante e mais próximo vai ser o que está mais próximo do ponto, mais distante do ponto. Imagina que você está no ponto, sempre para tomar como referência. Assim vai ficar bem mais claro para vocês. Então, continuando no exemplo. Falta de comunicação, desperdício de material de expediente. Tenho dois problemas. Estou parada aqui no ponto. Este último, o que está mais próximo, né? É o mais evidente. Então, estou me referindo ao último elemento, desperdício de material de expediente. Quero retomá-lo sem repetir a expressão. Uso este, porque ele está mais próximo. Posso usar, como foi colocado no exemplo, este último. Mas, se eu tenho domínio, eu sei que o este está retomando o elemento que está mais próximo, o último elemento, eu posso até dispensar, a palavra último. Posso simplesmente colocar este é o mais evidente. A pessoa que lê, ela também tem domínio disso, ela vai conseguir compreender. No caso de dúvida, é sempre bom enfatizar. Como eu falei no começo, esse é o emprego desses pronomes demonstrativos gera bastante dúvida entre as pessoas. Então pode ser que o seu texto acabe ficando comprometido porque a pessoa não conseguiu compreender. Lembra da primeira aula que eu trabalhei com vocês, no módulo 2, que eu falei que é importante você se esforçar para que o seu texto fique claro. Então, se a outra pessoa não conseguir compreender, porque ela não domina esse conteúdo, vai ter um ruído na comunicação. Então, cabe a você evitar esse ruído. Então, no caso, está com dúvida, não sabe se a pessoa vai conseguir compreender qual que é o elemento que está retomando, faz uma repetição, dá uma ênfase. Usa o último no caso do este. Aí vai ficar a construção que foi mostrada para vocês. Este último é o mais evidente. Passando para outros exemplos. O gerente e o vice-presidente da empresa são pessoas que merecem nosso reconhecimento. Duas pessoas, gerente e vice-presidente. Vice-presidente está mais próximo do ponto, gerente está mais distante. Como é que eu retomo esses dois elementos? Este, o que está próximo, vice-presidente, porque nunca permitiu que a importância do cargo diminuísse sua humildade. Aquele, o gerente, que está mais distante, porque não esquece os compromissos assumidos com toda a equipe de trabalho. Eu espero que o exemplo tenha ficado mais prático, mais evidente para vocês. Mais um exemplo, então, para vocês confirmarem como é que pode ser. Agora, no caso de eu ter três elementos, tenho três elementos, quero retomar os três. Ih, caramba, um ficou perto, um ficou longe e o outro ficou mais longe. Vamos usar os três pronomes, as três formas. Agora mostrando que um está pertinho, o outro está longe e o outro está longeão. Olha só o exemplo. Agilidade na prestação de serviços, qualidade dos serviços prestados e preços mais acessíveis. Três elementos. São alguns dos benefícios oferecidos pela empresa de limpeza contratada. Ponto. Qual está mais próximo do ponto? Preços mais acessíveis. Qual que está mais longe? Serviços prestados, qualidade dos serviços prestados. Qual que está longeão? A agilidade na prestação dos serviços. Quero retomar os três. Vamos utilizar os pronomes adequados para cada um deles. Aquela vantagem, ou seja, a agilidade, a que está mais longe de todos.
Aquela vantagem já era conhecida. Essa, a que está no meio, a que está um pouquinho mais próxima, é o mínimo esperado. Mas esta última foi absoluta surpresa. Perceberam como eu consigo me referir a todos os elementos da oração sem repetir as mesmas palavras e fazendo o uso do pronome que seja exatamente aquele que vai retomar a ideia que eu estou querendo me referir. Então, se a gente usa isso como uma fórmula sempre, a pessoa que lê o texto vai conseguir reconhecer o elemento exato que eu estou precisando retomar. Agora, ficou com dúvida ainda? Quer deixar mais enfatizado? Você pode usar, se você quiser anotar aí, as seguintes expressões. Esta aqui, já que o esta é usado para o elemento que está próximo. Esta aqui. Essa aí, que é o elemento que está próximo de quem ouve. E a expressão que é mais adequada para quando o elemento está próximo de quem ouve. Então, esta aqui, essa aí, e para o último elemento, aquela lá, que é a que está distante. Quer anotar então? Vou repetir. Esta aqui, essa aí e aquela lá. Se você lembrar dessas três expressões, dessas três formulinhas, com o tempo você já vai se acostumando com elas e já não vai mais precisar fazer essa repetição, essa redundância de elementos. Tudo bem? Caminhando então, como que eu sabendo dessas dicas, como é que eu faço então para construir de verdade meu texto? Estou sentada diante da página em branco, aquela folha em branco, seja a página em branco do Word ou uma folha de papel em branco. Preciso construir um texto e agora? Não sei nem por onde começar. Eu vou passar algumas dicas para vocês ficarem um pouco mais à vontade com esse momento tão desesperador que é construir, começar a construir o texto. Em primeiro lugar, você precisa fazer um levantamento do conteúdo, tá? Levantamento do conteúdo, você vai buscar as informações em várias fontes para você fazer um elenco, um rol de informações que você precisa trabalhar nesse texto. Segundo lugar, organizar esse conteúdo. É muito importante, antes de você começar a escrever, fazer tanto o levantamento como organizar essas informações. Começar a escrever um texto sem saber onde você vai chegar, você vai demorar muito, pode ser que você se enrole todo, você construa as informações de forma desorganizada. Quando chegar no final, você vai ler esse texto, você não vai entender nada, a outra pessoa que lê o seu texto vai entender menos ainda. Então, é fundamental que você se organize. Gasta um pouquinho mais de tempo no começo, mas com a prática, você vai se habituando a esse processo. É como se fosse você organizar a sua mesa para começar a trabalhar. Você separa todo o material que você precisa, deixa perto de você. Depois você vai fazer essa organização do o que eu preciso nesse momento. Esse objeto é mais importante agora, deixa ele mais próximo. Esse objeto eu não estou utilizando agora, deixa ele um pouquinho mais distante para não atrapalhar. O processo de construção do texto é o mesmo. Primeiro, a informação mais importante. Depois, as informações que são secundárias ou que são desmembramentos daquela primeira informação. Então, fazer um levantamento do conteúdo e organizar esse conteúdo por prioridades é o primeiro passo para você começar a escrever um bom texto. Agora, a gente precisa pensar no texto como se ele fosse um tecido. A palavra texto vem do latim que significa tecido. Pensa num texto não como um emaranhado de fios, um monte de partes, de frases soltas que não levam a lugar nenhum. Pensa num tecido. O tecido é uma trama fechada, que você tem fios que são entrelaçados. Se você pensa no conteúdo do seu texto, aquelas informações que você conseguiu captar pelo universo afora, pensa neles como se fossem fios soltos. Você vai organizar esses fios como se fosse uma trama e ele vai virar um texto. Os fios vão virar um tecido. As frases, as ideias soltas vão ser também organizadas e vão virar um texto.
Como é que eu faço, então, o levantamento do conteúdo? Pesquisa, seleção de informações indispensáveis. Como que eu vou pesquisar? Onde eu vou pesquisar? Livros, revistas, órgãos técnicos, manuais, internet. Dependendo do conteúdo que você precisa levantar, vai procurar nas fontes que sejam mais adequadas. O levantamento do conteúdo é um trabalho de pesquisa. Então, você precisa ir pesquisar, fazer esse levantamento, onde você tiver as fontes de informação que sejam mais confiáveis. Dados a serem levantados. Primeiro lugar, o quê? Qual que é o assunto do meu texto? O que eu estou tentando definir? Sobre o que eu estou escrevendo? Segunda questão que eu preciso responder. Quem? Quem é o alvo? Quem é o sujeito deste assunto, deste o quê que eu estou trabalhando no meu texto? Terceira pergunta a ser respondida. Por quê? Por que que esse fato ocorreu? Por que que esse procedimento precisa ser tomado? Quarta questão. Onde está ocorrendo esse fato? Onde essa pessoa está? Outro elemento, como esse procedimento vai ser executado? Como essa informação vai ser transmitida? Sexto elemento, quando isso acontece? Essas seis perguntas são as seis perguntas que são meio básicas para o jornalismo. Se você pegar um texto de jornal, uma notícia de jornal, você vai encontrar respostas, se não para essas seis perguntas, pelo menos para grande parte delas. É assim que a gente estrutura um texto informativo. É assim que a gente consegue perceber se não está faltando nenhuma informação no nosso texto. Você responde a maioria das questões que for possível responder. Dependendo do tipo de texto que você está desenvolvendo, você não vai ter todas as respostas. Mas você vai perceber, não é importante eu trabalhar, por exemplo, com onde, fica meio evidente, a gente sabe que é aqui dentro da secretaria, que é nesse departamento. Pelo contexto vai ficar um pouco evidente, eu não preciso deixar explícita essa informação. Mas pelo menos o que, o quem, o como, são perguntas que, mesmo sem você perceber, mesmo sem você ficar analisando, você vai ver que elas aparecem. Então, nas atividades que nós vamos desenvolver hoje, procura lembrar desses seis elementos e quando você for desenvolver o seu texto, tentar procurar para ver se eles estão ali no seu texto. Você vai ver que eles vão aparecer. Tenta lembrar os que estão faltando. Talvez você perceba que está faltando um elemento importante no seu texto. Talvez não, talvez os elementos já estejam todos ali. Mas pode ser que algum deles que foi esquecido seja importante. Aí você vai lá e completa. Então, essa é uma fórmula bem quadradinha, mas que é bem eficiente, que ajuda bem a você olhar para aquela página em branco, ver na sua cabeça a organização que você já viu, os dados que você tem, como que você vai encaminhar e qual que é a ordem de prioridade. Tudo bem? Seguindo. Expor as ideias claramente é organizar esses dados todos que você levantou. Os elementos centrais para a organização do conteúdo no texto são a repetição. O que é a repetição? Você, na medida do possível ou conforme a necessidade, ir retomando os elementos que são centrais, que são principais. Você não vai esquecer o seu sujeito lá atrás e continuar lidando com o texto, construindo o seu texto, só porque já foi dito, você não vai repetir. Algumas repetições são importantes e você resgatar o assunto central do seu texto sempre que necessário, para ir complementando essa informação conforme o texto vai se desenvolvendo, é fundamental. Então, primeiro elemento central na composição do texto é repetição das informações. Segundo elemento é progressão. Não basta ficar repetindo sempre as mesmas ideias. O texto precisa progredir, ele precisa evoluir, conforme, lógico, uma sequência de raciocínio. Um raciocínio que você vai construindo
você vai repetindo alguns elementos e você vai progredindo, acrescentando informações, fazendo o texto evoluir. Outro elemento importante é a não contradição. O que que é você se contradizer? É você colocar um elemento e, a seguir, mais para frente no desenvolver do seu texto, você contradizer aquela informação que você colocou. No começo do texto você diz que determinado procedimento é importante para o andamento do trabalho e mais para o final você colocar que é dispensável esse mesmo elemento. Seu texto está contraditório. Então, conforme você for fazendo esse caminho de ir retomando as ideias e evoluindo e fazendo seu texto progredindo, aumentando a quantidade de informações, você precisa tomar cuidado para nenhuma das informações se contradizer, para nenhuma das informações serem opostas. E o último elemento é a relação de ideias. Todas as ideias no seu texto, todas as informações precisam estar relacionadas. Isso é obrigatório. Senão vira receita de bolo. Você tem vários passos, você vai seguindo esses passos. Já viram receita de bolo que é costurada, que ela é organizada de uma maneira que tenha uma sequência como se fosse uma historinha? Não. A receita de bolo, ela é colocada passo a passo. Só que se você está dando uma informação, você quer que essa informação seja construída de uma maneira bem encadeada, bem costurada, você precisa que todas as ideias sejam relacionadas. Lista de supermercado. A lista de supermercado você vai fazendo um elenco de informações, um elenco de itens que você não pode esquecer na hora que você está no mercado, na hora que você vai fazer alguma atividade. Um texto não é assim, ele não pode ser desenvolvido em tópicos. Você coloca um tracinho e vai colocando, elencando vários itens. Um texto bem construído, ele é todo amarrado, ele é todo relacionado. E essa relação de ideias é o autor, é quem está construindo o texto, que precisa deixar bem explícito, bem esclarecida. A pessoa que vai ler, ela precisa ser conduzida pelo raciocínio. O trabalho é de quem está fazendo o texto, não de quem vai ler.